Fala, corretor de imóveis, tudo bem? Eu sou o Ricardo Costa, estou aqui com o Franklin Deluzio, especialista em marketing digital para corretor de imóveis. E eu quero abordar um tema hoje bastante interessante, que no qual Franklin domina muito bem, que é conseguir gerar muitas leads, mas não estou dando conta. O que é que eu faço? Olha, Franklin, é um exemplo meu. Você me ajudou numa campanha nossa no Facebook. E em 4 dias eu gerei 80 leads e eu fiquei maluco sem saber o que fazer com tanta gente. E aí, no desespero, eu fui suspender a campanha. Eu agi certo, é isso mesmo. O que é que eu faço? Atingi o resultado esperado, aliás, além do esperado. Atingi o resultado além do esperado. E o que é que eu faço? Eu sou um corretor autônomo, estou com 80 clientes para atender sozinho. O que é que eu faço? Me dá esse toque, me dá essa dica aí. Então vamos lá. Fala, corretor, Franklin Deluzio, como o Ricardo disse. E o que é que a gente precisa entender quando a gente fala de marketing digital? Uma coisa que é muito importante, que é um gatilho muito forte, que é o chamado automação do negócio, a Oh, constância do negócio. bacana, bacana. Muitas das vezes, quando você começa a fazer uma coisa, seja em qualquer ponto da nossa vida, seja numa campanha, seja em fazer vídeos, a gente começa e para, começa e para. E é importante que a gente tenha essa constância. Por quê? A pessoa, muitas das vezes, você não vai ter um feedback positivo. Você não vai ver o cliente falando que viu, que gostou, ou que até mesmo vai querer comprar daqui, sei lá, um mês. E por não ter o feedback, a gente às vezes acha que não está fazendo a coisa certa. Entendi, Então é entendi. um ponto, certo? É um ponto. Mas observa, se você faz hoje uma campanha, você tem 80 clientes, humanamente é impossível Se dá você conta de tudo dar conta isso. disso. É claro, se você tiver uma equipe, mesmo assim, é complicado. Se atender 5 a 6 clientes de vez, você já tem uma demanda maior e às vezes você não consegue dar a atenção necessária a todos. Então, uma coisa de extrema importância é você posicionar de formas que eles consigam, eles mesmos se atenderem. Como isso? Você pode criar uma mecânica onde você não tenha que, de fato, ligar para o cliente inicialmente. É claro Entendi. que a ligação é muito importante. Hoje a gente tem ferramentas que faz uma automação do e-mail, né? Você pode estar Enviando colocando ali, e-mails. você cadastra o e-mail da pessoa e automaticamente ela vai receber o teu conteúdo. Mas melhor, Frank, não quero gastar. Você pode utilizar o WhatsApp. Então você pode, Boa, excelente ferramenta. e ao invés de você estar ligando para o cliente inicialmente, como você tem uma demanda muito grande, você manda um vídeo onde você se apresenta, você faz um resumo do E produto. às vezes, Frank, não é nem não quero ligar. Às vezes eu tô com. A minha campanha deu resultado mais que esperado e eu tô com recurso limitado, mas eu tenho a ferramenta do WhatsApp. Exatamente, entendeu? Isso é importante. Então, assim, a automação é muito forte, porque você deixa o teu negócio no piloto automático. Mas muitas das vezes requer uma experiência, requer uma ferramenta. Entendi. E você pode estar utilizando hoje o seu WhatsApp. Então você cria uma lista de transmissão, que hoje todo mundo acho que conhece. Excelente, E você excelente. pode estar. E o cara entrou automaticamente se você manda essa mensagem para o cara. Faz um vídeo, meu nome é X, eu estou falando sobre empresa e tal. Automaticamente ela vai ter um feedback seu rápido, mesmo que você não ligue Sim, naquele dia. verdade, verdade. Mas ela já vai ter uma aproximação com você. E muitas das vezes, até quando você ligar, você vai ter uma aceitação melhor. Por Ótimo. quê? Ela já viu teu vídeo. Excelente. Frank, olha só. De fato, eu particularmente fui surpreendido pelo sucesso da campanha. Mas ressalta um pouquinho também a importância de você acreditar na campanha. E acreditar que aquilo que você está fazendo, se você está fazendo aquilo que foi proposto, aquilo é para dar certo. Fala um pouquinho de acreditar na campanha e a ponto de ser surpreendido. Fala pra gente um pouquinho. Exato, assim, eu acho que o primeiro passo quando você vai fazer qualquer coisa é você acreditar naquilo. Porque senão você faz desmotivado, você faz mesmo não acreditando. Assim, às vezes acontece com a gente. A gente está. Sim, infelizmente. Faz uma campanha não dá certo, faz outra não dá certo. E assim, o Ricardo foi até rápido. Você não precisa, foi um teste só. Foi um teste só Mas a e gente não deu. está falando aqui que é milagroso, Achamos né? o público, isso é verdade. Não é. Mas numa única campanha ele conseguiu achar o público e converteu. Então, muitas das vezes você vai fazer uma, vai ser duas. E você vai ficar meio que desnorteado, ah, não dá certo, não tá funcionando pra mim. Mas não é, você precisa entender que o Facebook, ele é um mar, um oceano. E nesse oceano você tem algumas ondas que tá teu público. Então como é que você vai estar tá achando de imediato? É claro que muitas vezes você acaba tendo um ponto positivo ali, de acabar realmente meio que sorte, Você acha né? que é por isso a Não, importância de dominar bem a ferramenta, não né? sorte, mas aqui você acaba fazendo uma análise criteriosa. E você acaba realmente acertando de primeira, tá? Verdade. Então, assim,
é importante você, de fato, acreditar nisso, tá? Ter isso como um ponto principal, não como uma coisa extra, certo? Ah, não, vou fazer isso só pra ver o que, que vai dar. Porque se você não estiver fazendo aquilo pra dar certo, velho, não vai dar certo. Eu imagino, é verdade. Entendeu? Então, é verdade. Ah, deu 2 clientes. Ah, beleza, pelo menos deu 2. Você tem que trabalhar em cima daquilo pra que aquilo aconteça. Pra fazer o melhor. Exato. Olha só, e se você quiser aprender o passo a passo de como dominar as técnicas, as ferramentas digitais, Facebook, Instagram, WhatsApp, segue esse homem aqui, consome o conteúdo dele, que tem muita coisa, muita informação, e eu sou prova disso, eu fiz o que esse cara me ensinou e deu muito certo, beleza? Um forte abraço, eu te vejo de novo na próxima vez que você estiver online.